filmando? Não. Aqui? Tá. Massa. Caralho, olha aquele buracão ali, velho. Então, eu não tive noção do que era. Eu vi tu passando assim, eu me preparo, mas eu não. Eu não tive visualização do que era, sacou? Porque tava uma poeira assim, mas eu vi que era esquisito. Esquerda.
chegar aqui, na areia, quando eu venho atrás é uma merda, moleque. Fica ligado pra caralho. Moleque, desci ali no gás, mano. Vai, bora, bora. Ha ha ha.